Vocês viram aí pelas perguntas que os meninos fizeram, são meninos que podem não jogar porque os meninos têm pouco tempo. Geralmente o camarada é avaliado pelo jogo que tem. Eu acho que o camarada tem que ser um todo. Antes de tudo, o capoeirista tem que ser homem. Homem não é o cara que veste calças. Homem são os valores, o respeito. Isso ele paga um preço caro. Então vejam bem. Aí, é, por favor. Então você vê, graças a Deus, é importante que a gente na capoeira do mês passado diz que ele voltou até extremamente a pouco na capoeira, mas não prosseguiu. Então o atabaco, o recorreco, a vovô, esse instrumento deu para acompanhar.
pena, né? Então veja bem. A maioria aí conhece Mestre Ezequiel, Paulo dos Anjos, Macaco, João Pequeno. Mestre João Pequeno, Itapuã, deve ter saído aí. Cada um aqui, eu tenho uma história aqui com Ezequiel, faleceu. O Gogó de Ouro da Capoeira Regional, diga-se de passagem. Ah, realmente. Quer dizer que, para mim, na minha opinião, pessoal. É, é. Quer dizer que esse aqui é o... César Barbieri, amigo do... Como é que adianta aqui? Pra começar logo o jogo. Segundo botão de lá pra cá. Não, de lá pra cá, do seu lado pra cá. Aí. Não, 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 não. Seu lado. Aí. Aí é só soltar que começa. Aí pra. Aí, aí. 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 Deixa ele começar a jogar aqui. Oxê. Quem foi isso? Esse ano aí foi. 90? Não. 90. 97 para o Distrito. 97? 97. 97. É? No início da fita tem a data. Ui, ai, ai. Estão vendo dois segmentos de capoeira angola totalmente diferentes, viu? João Pequeno de Pastinha e Paulo dos Anjos, cães de cunho. Se bem que cães de cunho não se posicionava como angoleiro, se posicionava como capoeirista. Ele dizia, se tocar samba, dança samba, se tocar roça, dança samba, se tocar samba, dança samba. Aquele HJKO, aquele barracão abandonado que tem lá, você sai da Candanga e vai entrar no Núcleo Bandeirante, onde é o hospital. Você ouviu a história da Candanga? Foi lá. Olha que voz linda do Ezequiel. Nossa. Vou passar aqui, tá? Pra gente não perder tempo. É aqui mesmo, hein? Não, não, não. Isso aqui, né? Cara aí não... Não, mas eu quero ver esse cara, não, eu quero ver esse cara jogando, por que eu não posso ver esse cara jogando? Você vai ver ele jogar, peraí. É só pra gente ganhar tempo, a gente pode até marcar um dia. Aí, deixa eu jogar, ver esse cara jogar um pouquinho, só parar, tira a mão. Aqui, aqui eu quero ver, aqui eu quero ver ele jogar. É aqui? É, é aí, é. Quero ver esse cara. Vai mais, vai mais, vai mais, vai mais. Aí, vai largar. Uma pro mais. Esse camarada aí. Não tá com nada, não. Esse camarada pequenininho que vai jogar, joga com o padrinho dele também? Joga no final. Olha o forrozinho. Ei, menino, agora essas coisas. Aí tem umas três pra minha coisa. Aí eu também. Três acertados, lá dentro.
Mestre Ezequiel, né? É. Volta ao mundo, nunca mais vê isso, né? Volta ao mundo. Tá, hein, gente? Do seu lado aí. Aqui, né? De novo. Aqui para, né? Problema ali, se soltar, para. Que problema, gente? Se soltar o botão. Só quero o ingresso. Não, nesse aí não. Nesse aí que você tem que apertar, não. É o outro. Esse? Não, o outro primeiro. Dá um toquezinho nele. Ó, esse jogo aqui eu quero ver. Esse jogo. Ué? Qual, mestre? O de lá. Menino, vem aqui. Não, chega. Essa vez. Não, não. Não, não. Eu nem quero saber o que passa na cabeça desses dois no momento que eles estão lá. Uma coisa muito complexa, só iniciante. Olha lá, olha lá, isso rolou. Eu não estou entendendo o que eu estou. Tá bom, vamos marcar uma hora aí. Resolver essa coisa. Capoeira. Técnico pra caramba esse cara, hein? Sacanagem. Olha a rasteira, ó. Olha, olha lá. Viajou, né, mano? Mas tem. Ó! Tá doido, foi filhadão quando o pai tá solto, hein? É bobeira, esse daí do lado dele, senhor, ele entra. Opa! Se é bobeira, ele entra, rapaz. Digerido, mas deixou a desejar. Macaco deu uma de mim e eu dourado ali. Onde é que é? Adiantar aí? É. Segura. Depois aperta esse. Qual a diferençazinha? É. É o segundo jogo. É cabeçada. Mosquitinho doido. Mosquitinho doido. Volta a mandinga aí, ó. Pode ir. Só para a gente ganhar tempo, numa oportunidade a gente pode marcar um dia só para sentar. É. Que aí levaria muito tempo. Tá pedindo. Só é muito ligeiro. É, vou. Ligeiro. Faça mais. Opa. Só quando o mestre jogar aí. Acabou. É, acabou. Aí agora. Nome do João. Mas João Pequeno da esquerda. Ah, é? Da direita. Não sei. João Pequeno da esquerda. Thank you.
Aí que ele não mexe, que ele não tem. Aí o moleque, aluno grande, o moleque dança aí na mão dele. Já reparou que tem um estilo assim do mestre Satigo? Com os braços, aquele negócio? Ele tira de dentro pra fora. Ali é o manuseio do sacola. Não, mas é, ele tem um estilo. Oi, moleque é novo. Aqui tem muita história do mestre. Pra contar pro Deus. Aquele negócio de mestre. Quanto tempo você tem? Peraí, peraí. Não, deixa eu ver se é. Deixa eu ver. Não. Obrigado. Meu carne de gato com barba de quiabo, tá chovendo e pulando, ó. Que bicho, agarrando. Peraí, eu acho que ela vai. Eu acho que Itapuã vai jogar, quer ver? Ele vai tirar o sapato. Adianta aí, adianta que não vai jogar. Ó, o galopante do Itapuã, hein? Olha lá, tirou o sapato. Aí tá todo lascado. Meu padrinho, ó. Te apertaram. Esse menino tá indo gravando todo mundo. Olha lá. Brincar com essa criança. Ué? Oh, oxi, mano. Galopante entrou. Quase que esse. Olha lá. Bota aqui, menino. Olha lá agora, Fernando. Esse aluno. Mesmo ele sendo da capoeira regional, ele tem sempre a mesma puxada da ginga de negócio de tirar de dentro pra fora, sempre tirando igual, pode ser. Esse cabo da polícia é um cabo danado, hein? Seu Ezequiel era danado. Seu Ezequiel acabava, é verdade que ele acabava com as rodas de roupa, pessoal, aí pra academia de bimba. Aquela época dos anos 60, meu amigo. Ele acabava com as rodas de bimba. É porque ele era major da PM, se me falha a memória. Até agora o Marcelo da Barbeira. Tá bom. Nem sabia que esse cara jogou. Foi meu aluno, hein? Doido pra jogar com ele. Eu conversei com ele, esse menino, se me falha a memória, ele tá aqui, né? Luciano. Ele tá aqui. Eu conversei com ele, com o Orlando Ferracioli. Eu vi que eu tô andando. Eu fui lá onde você trabalha, viu? Eu fui lá falar com o Orlando Ferracioli, que você é do Babier. Dá uma caceta de aluno de Mestre João Grande. Sim. Dois angoleiros aí agora. Olha o ritmo da ginga, coisa rara de se ver. Oi!
já se ajeitei. Olha! Aí não corre, não. É novinho, né? Chegou. Chegou de novo. Vai só ficar, né? Já ouviu, mestre, Ezequiel cantando Lua Branca? Lindo, né? E Lua Branca... Arrepia. Só tem um aluno chamado Pitanga que joga demais. Hoje em dia, se você quiser... Se você ir com uma chamada dessa, você ganha um pouco com uma cotovelada no meio da boca que rebenta os dentes. Na cabeçada. Você vê a gentileza do cara, ele pega na mão ali, ó, ele não aperta nem cabe, ele pega na mão, né, a cabeça e vai. É uma troca de cavalheirismo, é um diálogo, entendeu? Se você não segurar hoje no cotovelo do menino e espichar a cabeça dele pro lado, dá pro espaço. Você vai querer. Adianta aí. Aí, aí. Tudo de novo, começaria tudo de novo.
porque uma coisa que eu gostaria de enfatizar aqui no nosso padrinho, veja bem, 67 está bom em padrinho, na academia de medicina. E eu tenho um carinho por ele, até hoje a gente, nós somos amigos, e antes de tudo, no lugar que ele estiver, ele falar alguma coisa comigo, respeito, é isso que eu acho que está bom. Então, e ali os meus amigos, Anjos Pequeno, nas Paulo dos Anjos, eu me lembro que a gente saiu muito tempo por aí, pelo Brasil, e eu nunca fui de chegar e... Ô João, olha um joguinho aqui. O senhor. E aqui em Brasília, no único bandeirante, ele nem pode me chamar para rodar. Então, veja bem. Eu tentei fazer aqui a corrida do capoeirista e não consegui fazê-la aqui. Uma feita na Bahia. Fiz um evento lá, Corrida Nacional de Capoeirista, que está acontecendo pela gente. Então, em tudo, eu agradeço a Deus. E o que ele estava falando aí agora é isso aqui. Um dos camaradas que mais foi no Brasil, com as duas consequências, um tempo mostrado. Esse é o papel, eu acho, do capoeirista. Ele é regional, é aquilo que eu estava falando. O que é que eu fiz pela capoeira? O que é que eu faço pela capoeira? A capoeira faz muita coisa pela gente, né? Então, gente, eu acho que, por exemplo, longe do padrinho, se eu, por exemplo, eu perguntaria aqui, quem foi seu padrinho? Meu? Meu? Primeira vez? É, não, só tem uma vez, não tem padrinho. Quem te batizou de corda azul, cabra? O mestre Amador. É, você ouviu quando? Tem mais ou menos uns 2 semanas. Seu? Vida. Também. A gente era do mesmo grupo. Quem jogou com você, não é quem você treinou. Não, batizou também. Você que é ele que batizava os graduados. Jogou meu mestre de última forma. Meu padrinho de batizado foi o Luiz. Ele era cordão laranja na época. Foi ele mesmo. Tá. Ele era cordão laranja na época. Tá. Então veja de bem. De batismo ou de formatura? Batismo foi o Carlinhos. Tá. Formatura. Então veja bem. É uma coisa que nós fôssemos conversar aqui, eu acho que a maioria não leva a sério o padrinho. Porque o padrinho tinha que ter uma consciência. Ou seja, na vida cotidiana, escolhe-se o padrinho, o casal, porque o camarada tem dinheiro, não escolhe o João. Não, João. Só que o padrinho, ele muitas vezes não tem consciência do que é ser padrinho. Ele faz um curso na igreja, na falta do padre, do pai, ele assume, ele assumiria a criança. Ele assume a comadre. Tá? Então, aí, na capoeira, o camarada, na ganância, sei lá, uma série de coisas, né? Então, em suma, eu acho que era uma coisa que a gente devia pegar, dar uma parada na academia. O aluno tem direito de escolher o padrinho, tá com esse camarada. João, Pedro, bora, cara. Você vê que muda. Aqui, grita com o aluno. De repente o aluno olha pro camarada aqui. Ele fala, vai ser batizado. Não tem uma empatia, não simpatiza, alegria nas pernas. Então, gente, era uma coisa que eu acho que 67 para cá, meu padrinho, é meu amigo antes de tudo. E é um momento que ele, quando passou essa feita aqui, eu me transformei aqui com um trabalho que eu fiz no Barracão, né? E me deu vontade, a emoção, né? E eu me lembro de 67 quando ele me bateu, né? Então, eu acho que é uma coisa que a gente devia parar, pensar, analisar. O seu aluno hoje é batizado daqui a 20 anos. Isso é uma coisa que eu sempre bati nessa tecla, eu pergunto, pouca gente sabe que foi batido. Então, uma coisa que a gente está lidando com a capoeira, eu acho que é uma coisa que a gente devia parar, analisar e pensar. O que é o batismo na capoeira? Era uma outra coisa que a gente tinha que parar, analisar, pensar, falar com os alunos. Ele tem consciência. Eu acho que o homem é consciência.
que é que eu estou fazendo na capoeira? Então, batismo, padrinho, né? Eu vou citar aqui, eu fui numa cidade, um rapaz malhando, de dois braços, depois malhou de um braço, gente pra caramba, eu ligado, né? E aí quando começou a roda, uma moça, né, ia ser batizada de nariz cheio, eu humilde, né, o camarada que tem que ser humilde, mestre de tudo que lugar, e eu pequenininho, né, fui lá, doei só correndo, e até então, né, falou, eu tinha ficado, né, mas como a roda, eu se lascava, deu a roda, tem que ver. Aí de repente, a menina coitada, não deu nem meia lua, bateu a meia, a lua, ele não deixou nada. Meteu a mão aqui assim, os cabelos, quando ele foi jogar, ele largou a menina e partiu assim. Mas eu, voltei até 10 e... Qual foi o problema aí? Eu não tenho pau na cabeça dele não, né? Talvez não desse. Peguei o microfone e falei pra ele, se eu fosse o pai dessa menina, eu ia mandar fazer exame de corpo de alívio. Falei, se você costuma o fogo, botar você na cabeça, seu pai. Agora, vai ficar, ou eu ou você aqui. Ou com você aqui. Mas foi bimba que eu estou batizando. Você não está batizando. Quem criou o batismo na capoeira foi o mestre. Então hoje em dia é uma coisa que precisa se render. Batismo na capoeira. Só que se você não fizer o batismo de hoje, você perde aluno. Se você for fazer sequência do mestre Bimba, você perde aluno. Então, gente, é coisa pra gente conversar, pra poeirar e cada um rever o que é que eu tô fazendo. Então, veja bem. Aqui eu fico feliz, ó, tem o Tião, tem o Marujo, tem o Menino. Pessoas que, né, poderia não. E eu fico feliz por isso, né? Camarada, não queria que seja melhor do que ninguém, mas eu vou lá aprender. Né? Então eu fico muito feliz do meu papel de estar fazendo alguma coisa pela capoeira, alguma coisa pelo meu mestre. Uma coisa que eu acho que a pessoa devia parar e analisar, porque hoje em dia tem mestres e mestres, né? A gente vê Tião, repare que na conversa, quando ele fala do mestre GG, ele fala com ele, ele tem uma coisa, ele fez uma coisa, 30 anos, 40 anos depois, marcou a sua vida. Muita coisa. Até hoje ele me ensina por telefone. Adilson marcou. Então, gente, vamos rever o papel do mestre. Vamos rever o papel do mestre da capoeira. O que é ser mestre da capoeira? Na semana me ligou o borracha, ele está fazendo a venda agora. Espera aí, eu tenho dinheiro para nós irmos do batismo dele. Então. Borracha, de repente ele foi num evento, conversando comigo, falou, mestre, você sabia que eu fui mestre? Quer dizer, o cara foi mestre, ele foi. Quer dizer, a consciência dele, quando ele viu um monte de mestres realmente, parou, pensou, falou, eu fui mestre até hoje. Academia cheia, e ele falou assim, mestre, e pode parar. Até ontem, claramente, a partir de hoje, quer dizer, foi a consciência dele. O Adel não dele. Há uns anos atrás, quando deram a corda para ele, ele achou que a corda estava pesada depois que foi no evento do Rio, e ele chegou aqui e comentou comigo. Quer dizer, é a consciência. Então, batismo, quer ser mestre, que é mestre. Eu faço regional, eu faço Angola. Então, tudo que está acontecendo aí, gente, eu acho que somos nós, de uma forma ou de outra, que temos uma certa vida, né? Formarmos mestres, porque o meu mestre
ele comandava meu olhar. Né? Eu sou um rapaz jovem. Antigamente sentava-se à mesa e ninguém comia antes do velho que comandava meu olho. Assim era mesmo. Ele comandava meu olho. Ele olhava meu olhar. Fala! Essas falas não. Então isso nos anos 60, 67, eu tive o privilégio de entrar na academia de mestre. Então, para você ter ideia do que é Brasília, que tem um potencial e tudo, foi feito um evento aqui em Brasília para me pegar, para me questionar, para saber se eu fui aluno de mestre aqui em Brasília. Queriam saber como fala que foi o mestre. Não, o pessoal não lê, está faltando ler. Está faltando conversar, está faltando capoeirar com pessoas antigas, que está vindo uma nova geração. Então eu não tenho que provar nada para ninguém. Quem quiser que procure. Aqui está Capoeira, está lá no Brasil, que ano pergunta, todo mundo me conhece. A quem me conhece é, sem querer te merecer os demais, são mestres, são pessoas de peso. Capoeira fez um evento comigo. Está aí. Então veja bem, gente, eu sempre estou falando que tem um capoeirista e tem um cara que joga capoeira, joga perna. Então a gente pensar, é bom a gente olhar para dentro da gente, é bom a gente ser um educador, antes de tudo é um educador, antes de tudo é uma missão. O mestre, ele tem um peso muito grande. Olha, de repente, na maioria das vezes, ele é um pai que o aluno gostaria de ter. Ele é um amigo. Então não é fácil. Não é fácil. É fácil escrever aluno, ganhar dinheiro, vender corda, etc. Mas ser mestre capoeira, eu não me considero mestre. Eu tenho 5,2, 52 anos. E eu fiz uma frase que eu falo que o grande mestre é o mundo, o grande roda é a vida. Então eu me considero um aprendiz, porque aqui eu aprendi, né? Eu estou ligado, sou a cara do povo, mas eu liguei, cada momento aqui que eu passei aqui para você, então você aprende coisa, um que fala, o outro que fala, sabe? Começa a sentir tá? É. Então veja bem. Não se dá igual. Quem tem que manter isso somos nós. Bota aqui, você pode ver. Começa a roda, todo mundo pega um tripão, na minha. Vai passar pra mim, irmão. Eu me lembro que eu tava na Bahia, na cidade, tava tocando, chamaram ele pra jogar e. Pô. É a mesma coisa da onda. Não é como a gente joga de onda. E onda é jogo formado. Então, eu tive uma roda que eu vi menino jogando de onda, cantando, batendo palma. Estava lá, cantando. Né? Então, é uma coisa que nós não mantivermos. Atrás de pronto. Agora, se você não fizer isso, você vai pagar um preço caro. Você vai fazer regional mesmo. Mas é importante que você saiba. Tem a tabaco? Tem. A roda de ouro. Se você conseguir birimbar os dois pandeiros e não a tabaco, aí você está fora. Em suma, pode a tabaco, pode tambal, mas tenha na sua consciência que uma vez por mês você faça um ritual. Porque esse aluno seu é que a outra geração ele vai saber a sequência. Se você chega na academia de judô, você vê lá, Jigoro Kano. Jigoro Kano? É, tem um camarada que tem. Jigoro? Jigoro. Não, foi o fundador do... É o fundador do judô. Jigoro Kano. Grande Jigoro. Então, veja bem. Uma coisa que eu bato sempre é a árvore genealógica. Quem foi seu mestre? O mestre. Mestre GG treinou com quem? Mestre Fernandinho. Mestre Fernandinho treinou com quem? Ah, o
Mestre Caissara treinou. A Perreira treinou. Se você sair aí pra isso, ninguém sabe a raiz. Eu tô te falando que eu saio pergunta. Então acho que na academia deveria ter arte e a lógica do camarada. A gente cria uma tradição, tá lá. Mestre G. Ou se não passar pros alunos. Tá entendendo? Eu acho que a gente deveria. Eu tenho orgulho. Meu mestre poderia ser um pé inchado. O camarada que me ensinou. O camarada que deu os primeiros passos. Mas é ladrão, não interessa, foi meu mestre. Então veja bem, gente. Eu espero a reflexão. Eu gostaria da gente terminar esse Capoeira com um tecozinho, a gente conversando. Mas eu queria, antes de tudo, a gente fazer, não uma roda, fazer uma roda, mas terminar com um balão segurado. Eu gostaria. Como é que todo mundo não jogue? Né? O pessoal tá cansado de tudo. Só pra abrir a roda, porque aí um é o último jogo. Depois da gente desenvolver. Não gostaria, pra encerrar, tá assim: campo, coisa, só os formados. Mestre e formado. Hoje em dia, o mestre e o formado. Antigamente era só o formado. O mestre era o mestre. E lembro numa reunião que nós tivemos, num evento que nós fomos, fizeram uma pergunta ao mestre João Pequeno. Como foi que ele se tornou mestre? Ele falou que foi depois de ser machado. Então até então o mestre era o quê? Ele foi aluno formado. O mestre. Foi aluno formado. Primeiro mestre, depois. Comecei a fazer especialização com o mestre vermelho, não terminou o curso, né? Então, eu, graças a Deus, tive... Fico triste nesse país que a alegria do vaqueiro é ver a queda do boi, a alegria do velho é ver que já fosse. Então, se falar aqui, ninguém vai saber quem foi ele. Tá falando, ele sabe. Jair Pinico. Jair Moura. Eu tive o privilégio. Acordeon, Saci, Onça, Filhote de Onça, Bolão, Piloto. Tá na verdade. Adeus, Tabosa, Camisa. Isso tá contando. Eu não posso falar de Camisa. Chego lá no Camisa. Em Copacabana, quatro rodas de capoeira. E eu cheguei, mas foi incrível. Quando eu cheguei, tinha pega aqui. Eu também. Foi a munição que morreu esses dias, essa noite. Não, mas não sei por isso não. Então vamos jogar. Fiz o meu desejo. Quase que eu falar da munição, eu falei, não, já tá dentro deixa. A galera joga, fala bem ou mal, mas fala bem, joga. Vamos conversar, vamos bater um papo, dê um celular, dá um olho, bota um hotel, tá muito em casa. Então eu não posso falar. Deixa eu dar um zoom em casa, para passar, tirar lá e lá de casa com dificuldade, né? Muito bem. Não, ele é tudo. Então venha bem. É isso que está faltando pra você. Se eu tiver numa roda minha, meia-noite, Tião chegar, e vai ter espaço. Maru chegar, vai ter espaço. Chegar, vai ter espaço. A gente hoje vai no batismo, fica do lado de fora batendo papo. Eu não tenho meu tempo a perder. Eu tenho uma família. Então, ele lembra que começou aqui. Ô, mestre, bom, parando lá, vou fazer uma... Vem cá, meu amigo. Eu vou sair de casa
pra ir lá no par... acordar às 6 horas da manhã. Se quiser que eu vá lá. Aí tô lá. Mas por quê? Eu fui, não bati. Dança de salão, dança aquela... do velho. Deu sentado no cimento quando eu tive a oportunidade de entrar na roda, porque eu insisti, que eu dei uma meia lua e uma armada quando o tempo já tinha acabado. Quando eu entrei na fila, um camarada que treinou esse dedo, eu treino dedado aqui, quase cai. Foi. Olha o fila lá atrás. Olha o senso aí, porque... aí eu olhei pro camarada assim, dei uma massagem. Contei até 10 e saí. Tô no meu lugar. Só vou no meu lugar.